Fala pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E hoje a gente vai tentar rodar League of Legends nesse PCzão aqui. Aí você deve estar pensando, poxa, é claro que esse PC vai rodar League of Legends muito bem. Olha só que bonito ele é, PC gamer turbinado. E na verdade não, pessoal, já vou falar as configurações desse PC para vocês. Ele tem aqui um gabinete bem bonito, né? Se você olhar ele, você logo acha, poxa, é um PC turbinado. Só que não. O que tem dentro dele não é tão bom assim, são peças já mais antigas. Aqui a gente tem uma placa-mãe da ECS e a gente tem 16 GB de memória. Poxa, 16 GB de memória é muita coisa, né? Mas essas memórias são memórias DDR3, 16 GB DDR3, memórias antigas com frequências mais baixas. Ok? Então, aqui a gente tem uma fonte de alimentação 750 watts real, que na verdade não é real, né? É uma fonte genérica, deve dar uns 350 real, 400 real mais ou menos. E a gente tem ali um i5-3330, né? Um processador de terceira geração, e a gente vai rodar no League of Legends com gráfico integrado. Como vocês podem ver aqui, não tem nenhuma placa de vídeo instalada nesse computador. Então vamos usar o gráfico integrado para rodar o League of Legends nesse monitor de 23 polegadas IPS 144 Hz. Nesse caso aqui não está funcionando 144 Hz por conta do vídeo integrado que não tem suporte para isso. Então vai ser 60 Hz mesmo. Já vou entrar no jogo aqui e volto com vocês. Pronto, pessoal, já escolhi meu campeão ali, a Zyra. Já estamos entrando ali no League of Legends pra gente ver como que vão ficar esses FPS. Ó, vamos ver as configurações que tá o jogo aqui. Vou apertar a tecla ESC. Vamos vir aqui no vídeo. E como vocês podem ver, tá no médio 1080p, ok? E aqui em cima a gente está com 20 FPS, o que, na verdade, com essa configuração, fica muito difícil de você jogar. Olha só como é que fica, ó. O boneco fica meio que garrando. Se eu apertar Y aqui para prender a tela, ó. Fica meio que garrando, agora está 27, 28 FPS. Para jogar LoL legal, a gente tem que ter pelo menos 60 FPS, né? Então, assim, com essa configuração, a gente não tem esses FPS. Provavelmente quando chegar os minions aqui, chegar, tiver mais movimento na tela, esses FPS vão cair mais. O que, que eu vou fazer agora? Vou abaixar essa resolução para ver se a gente consegue mais FPS. Vou colocar no antes do mínimo aqui, ó. Vou colocar aqui no baixa e vamos ver se aqueles 30 FPS lá vai subir um pouquinho. Vamos guardar e aplicar a configuração. É, demora um pouquinho mesmo. Agora já tá lá com seus 46 FPS, 45. Vou fazer uma outra configuração aqui, vim novamente aqui. Agora eu vou colocar ele em 720 aqui, 1366 por 768, e vou aplicar para ver se a gente consegue um pouquinho mais de FPS. E agora sim, pessoal, agora sim, ó. Agora sim a gente está conseguindo aqui uma média de 70 FPS, como vocês podem ver ali, ó. Estou conseguindo jogar o League of Legends aqui mais ou menos nesse PC. Não está rodando muito rápido, mas dá para jogar, tá vendo? Estou com a mão só, então não estou conseguindo fazer muita coisa. Deixa eu deixar uma habilidade aqui, ó. Ó, vamos lá. Tá lá na média dos seus 65 FPS, ó. 65, 60... Então a gente vê que se a gente diminuir a resolução, colocar ali em 1366 por 768, e colocar na configuração baixa, eu não coloquei naquela mais baixa aqui, pessoal, porque que vai acontecer? Se eu colocar na mais baixa, a qualidade vai ficar muito ruim, vai dar mais FPS, mas vai ficar muito ruim. Tem gente que joga assim, né? Se você quiser mais FPS, se quiser jogar com a qualidade bem ruim, aí já é com você. Eu praticamente não gosto, tá vendo? Fica meio embaçado. E não deu tanta diferença ali, ó, 65, 70 FPS mais ou menos, ó. Não achei que deu tanta diferença, prefiro deixar aqui um pouquinho acima e já ter um pouco mais de detalhes gráficos aqui na minha tela e eu consigo jogar um pouquinho melhor. Dá sempre essa travadinha quando a gente vai trocar, devia ser um pouquinho mais rápido, né? Esse PC tá com um SSD. Ah, mesma coisa praticamente, olha lá, 67, 68 FPS, então não fez tanta diferença. A resolução sim fez diferença,
Mas se você deixar, por exemplo, aqui, se abaixar mais essa resolução aqui, ó, a resolução você colocar em, vamos ver, 720p, ó, vocês vão ver que vai aumentar um pouquinho mais aqui a qualidade, os FPS do jogo, lá, já foi para 77, 76, já mantém sempre acima dos 70 FPS. Porque na minha visão, dá para jogar casualmente, né? Não dá para você jogar um competitivo aí que você teria que ter pelo menos 120 FPS, mas casualmente dá para jogar. Então, processador gráfico aí, a memória, o vídeo integrado do processador i5-3330 dá conta de você rodar o LOLzinho com as configurações mais baixas. Então, se você conseguir, tiver um PC desse, ou conseguir montar bem baratinho, vale a pena aí para você jogar joguinhos básicos. Em breve eu vou estar fazendo o teste desse gráfico integrado com outros jogos também. Talvez um Valorant, um CS, para ver o que a gente consegue extrair desses jogos aí. Beleza, pessoal? Então o vídeo de hoje é isso. Espero que tenham gostado. Já deixa o like se gostou. Se inscreve aqui embaixo no canal e ativa o sininho para não perder as novidades que eu sempre posto por aqui. Me segue no Instagram, @ Cleiton de Souza Oficial. Eu vou ficando por aqui. E até o próximo vídeo. Valeu!